Yanagi, Turaka, Tu Makina San, Magic Trish. Ustipali, Ronli Vidaka, Onibazulu. Bonzo, Wenga Pajik. Arbo Glitchney, Zelka Watnam. Here, Lubnor. Etla. Yakru Kamala. Kebiat? Vaguli Pazevliga. Wazu Pazali. Veluliba. Rex. Yep. Kinekasi Kuri. Imali Kiriti. Rakini Oragadisi. Maybe Bawu Jogsu. Shunda. Apula Wembo. Shivo Sibwa Boazawa. Plague the world is the Wagon. M. Super Gali Decor. Well, I just heard the news today. Seems my life is gonna change. I close my eyes, begin to pray. Then tears of joy stream down my face. Eu sei que os sonhos são pra sempre. Eu sei aqui no coração. Eu vou ser mais do que eu sou. Porque eu sei que é assim, que os meus sonhos dependem de mim. Eu vou tentar sempre e acreditar que sou. Ouvi dizer que você tá bem. Já tem um outro alguém. Encontrei moedas pelo chão, mas não vi ninguém pra me abraçar e dar a mão. Bam, bam. Yeah.
be laga. Vuvat? Was nerga de dargads. Tigu? Welmina vozadang, frugal. Barmbergrad Kibo. Docs. Abadocs. Baba Jiba Zoba. Tunerb. Salabawuna. Tiga. Patino Bazaba. Itasuru. Yakula Popaya. Itanuku Hazuka. Dabuni. Dabu Jiwa. Benzo Wachi. Sipto Makrimaba, Tuguni, Ricky Rib, Yablarko, Kukuda, Yu, Tuwa, Yu, Waba, Si, Crash, Maki, huh? Shigirashni Numala. Oh! Echa Dura, Shishama. Oh. Lorf, Akta Videp. Oh? Wag Blasia, Meg. Turblad, what's it got? Is that? Dejan Vaz. Haas, T. Zebi, your pata. Delong, Chazzy. Supta, as a gob. Brux, stiff knee, in goofy sa mif. A bit. Medford Dom, to do new ribby webs. And Yablarko, Toonie Rex. Ah, New York. Tom Lavore.